futebol com amigos. Quem nunca, não é? Eu quando penso em futebol com os amigos, só me lembro de uma coisa. Bate forte o tambor, galera! Tô, João Almir. Então, o quê? Não vem? Mas agora somos novos, pá, está tudo alugado, meu. Só, João Almir, pá, tu estás-me a lixar, meu, pá, estou lixado contigo, meu. Estou-me a cagar, houve uma rusga na apelação. Um dos flagelos dos jogos da sexta-feira à noite é a parte do pagamento. O campo pode ser o sintético do Palmeirense. Há sempre um gajo que não tem trocos. Traz notas. A pensar que vai comprar um roupeiro na loja do Gato Preto. My God. O senhor Amil está ali à espera e já está a suar. Bora lá, Val. Puta, eu não tenho trocado. Porra, meu, quantas vezes é que é preciso dizer? Eu digo sempre no grupo do WhatsApp. Tragam trocos. Quanto é que queres? 10, 20? Eu só tenho isto. Estás a gozar comigo, chapéu? Tu sabes que eu não curto andar com trocos, pá. Estás a gozar com a minha cara, meu. Mas olha, eu tenho cheque. Aceita cheque? Pá, nem. Euroticket. Também tenho Euroticket. Há sempre um amigo nosso que não se sabe comportar em campo. Este gajo, ao mínimo toque, é logo à batatada. Este gajo não sai de casa sem trazer umas chuteiras com pitões de alumínio, mesmo que o campo seja de cimento, camisola do João Pereira e o hino da Champions League no telemóvel. Que esta merda, meu? Carlos, desculpa aí, meu. Tu não passas assim a bola, desculpa, meu? Desculpa aí, pá. Estou farto de ti, caralho, Carlos. Meu. Carlos, mas tem calma, acabamos de chegar. Um popo está maior. Foi cena dos coletes, puto, o gajo disse que éramos nós que ficámos com os coletes. Puto, mas só estamos aqui há 5 minutos. Está bem, estou-me a cagar, eu estou-me com um pai de olho. Tive só um morraço no focinho, chapéu. É sempre complicado gerir a agenda de 10 macacos para marcar uma futebolada. Arranjam sempre desculpas incríveis. Ah, tenho uns calções para lavar no 5 ao seco. Mãe, dói em Sacavém. Aí, puto, sempre está longe, pá. Tu moras em Braga, agora vou-me eu pôr em Sacavém. Não posso ir. Pois. Desculpa, é que tens agora. Vais ao cinema passar. Não é muito desculpa. Não tens esteiras. Tens o resto de umas esteiras. Não. Tens equipamento para lavar, pá, não tens máquina de secar, aquelas... É o quê? Pá, diz lá. Puto. O pessoal está a ficar lixado contigo. Força, diz. Acredito nisto. Força, diz. Diz. Minha avó morreu. Não te rias, pô. Minha senhora, é só para lhe desejar boa viagem e não se meta nas brincadeiras do seu neto. Isto é o quê? Também é figurante. É de onde? Pá, do plural, não é? Está a receber 25€ a horas. Depois temos aquele gajo que não sabe preparar para um jogo. É aquele que vai substituir alguém, sabem? A última vez que jogou futebol foi em 2007 com o primo mais novo. O primo estava no básico e agora está a acabar o secundário. E tem vergonha do tio, não é? Sou Ronaldo, muito prazer em conhecer. Eu sou fenômeno Ronaldo Nazário dos Campos. E quero muito agradecer a... Vai vendo. Sou Ronaldo, muito prazer Carlos, em conhecer. Eu sou fenômeno Ronaldo Nazário. Então, isto é Davids, meu. Por uma pechincha, não é Decathlon? Edgar Davids, o Beagle da Juventus. Bora? E assim me despeço, com um toque de Ronaldo. Por acaso agora não deu, mas por acaso para pedir ter dado, vai estar aqui o link do Facebook, link do Instagram e link do Snapchat. O link do Twitter... Se calhar o link do Twitter, pá, não ponho. Até porque só tenho 303 seguidores. Sei de cor. Cada traço. E assim me despeço. Com um toque de skill, com um toque de atitude, com uma boa ratada. É ratado, amor! É mentira! É mentira! Está picado! Que porra, agora é sério.